E aí galera, beleza? Nerdstone aqui com mais um vídeo e hoje é o dia das novidades. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Eu vou fazer uma paradinha que ninguém nunca fez antes, pelo menos não em vídeo, mas primeiro eu vou mostrar uma atualização que teve no servidor que é bem da hora. Ranking de magnata diário. O que, que seria isso? É basicamente um ranking de valor. Só que diário, esse ranking aqui é o ranking total desde quando eu abri o servidor. E por sinal, a gente já está recuperando ali 70 milhões, sexta posição. Já no ranking diário, estamos em quinto, porque a gente formou 7 milhões nas últimas 24 horas. Aí analisando esse ranking, eu tive uma ideia. Os caras que mais formaram são a PKT. Inclusive, eles estão com os spawner colocado. Aí eu tava pensando, por que, que eu não tento invadir eles agora? Só que tem um pequeno probleminha: os spawner deles estão todos liberados. O que isso significa? Tá colocado lá na base, mas se eles quiserem tirar, eles podem tirar a qualquer momento, dando apenas um clique aqui. Ou seja, para a invasão dar certo, além da habilidade, eu vou precisar de muita sorte. Ixi Maria... E só tem um jeito da gente descobrir, e é tentando. Então vamos à obra. Esse daqui é aquele canhão que a gente tinha tentado invadir outro dia, só que não deu certo. A gente até chegou perto com a facção toda, só que dessa vez eu vou tentar a estratégia reversa, que é justamente o que eles não esperam. Aqui no servidor tem uma diferença que a base fica em ataque, ele mostra, só que não diz no mapa aonde que tá. Ou seja, vai ser um canhão fantasma. Eu não vou nem dar F proteger e eles provavelmente não vão achar. Se acharem, já era. Aí acabou a invasão, porque eu não vou conseguir tancar a facção inteira. Mas se não acharem, é aí que a gente tá no lucro. Essa é aquela invasão da sorte. Eu vou arriscar tudo ali. Se não der fazer o quê? Gastei um pouco de tempo e um pouquinho de money. Mas se der certo e eu acho que vai dar, aí sim eu tô no lucro, porque eu vou pegar muito spawner de golem. Eu só preciso terminar de cavar aqui e tomar cuidado para não vir ninguém me matar. Porque se perder a Toxalve 2, aí sim vai dar prejuízo. E obviamente a gente não quer isso, né? Se não der lucro, ok. Mas prejuízo é inaceitável. E assim, eu vou deixar tudo tampado. Pra mim ficar escondido aqui dentro, não é nem para proteger o canhão, mas sim para esconder ele. Comprei aqui este TNT na VIP, já vou sair rapidão, porque eu não posso aparecer, cara. Eu não vou nem chamar o pessoal da facção, porque essa que é a ideia, invadir sozinho, porque aí eu vou ter controle da situação. Se eu trago os cara, aí eles começam a aceitar outros e daí eles vão lá, e ficam aparecendo no meio das camadas, coisa que não pode acontecer, porque se eles vê o buraco, se eles vê o canhão ou se eles vê até mesmo um da gente, eles tiram os spawner e já era, acabou. Já avisei que vai dar merda isso. Já era, velho. Simplesmente não tem o que fazer. Tudo bem que se eles tirar os spawner, depois eles vão ser obrigados a pôr de novo. E aí sim a gente pode tentar uma invasão de verdade. Mas isso aí fica como plano B. A ideia agora é invadir invadir sozinho. Nossa, ia ser uma humilhação, imagina! Uma base gigante dessa, uma facção forte, invadida por uma pessoa só. E isso é hilário. Não sei se vai dar certo, mas vamos lá. Mandei o primeiro tiro, agora começou a missão. Ficar aqui no shift, bem quietinho. Nossa, achei que o canhão explodiu. Mas não, tá ali, ó. Passou a primeira camada. Então, bora. Nesse momento, eles acabaram de entrar em ataque. Eu acho que. Sabe o que, que é bom? Eu parar de atirar? Porque, como a base acabou de ficar em ataque, o que, que eles vão fazer? Eles vão fazer igual eu: começar a olhar perto das camadas para tentar ver aonde que estão invadindo. Se eles não encontrar ninguém, eles vão voltar a farmar e nesse meio tempo, eles vão pensar que era só algum carinha que botou uma TNT lá e vazou. O que eu tô fazendo agora é arriscado e para dar certo, a gente tem que ter calma, muita calma nessa hora. Eu ovo, que eu pediu... Aí, beleza, já passou um tempo, vamos voltar lá e completar a missão. Espero que ninguém tenha achado. Aí, beleza. Aparentemente não tem ninguém aqui, não acharam o canhão, até porque ele tá em zona livre. Se acharem, os caras podem vir e explodir, mas essa que é a ideia, cara. Eu já cansei de falar. Eles não podem achar. Eu tô atirando também por baixo dessas bedrock que eles tamparam da última vez, porque aí o cara olha lá de cima, ele não vê. O buraco tá escondido pelos próprios blocos que eles colocaram. <coughs> Não, pode falar, o Nerdstone é um gênio, na moral. Olha lá, passou mais uma camada, só bora. Vai demorar um pouquinho porque eu tenho que ver e atirar, eu tenho que fazer tudo. É uma invasão solo e muito arriscada, mas tá indo. Eu não sei quantas camadas eles têm, mas o que eu sei é que a base deles tem aqueles bloquinhos especial no meio das camadas. Então vai demorar um pouquinho mais para passar, mas a gente dá um jeito, olha lá, já foi umas 6, 7 camadas. Tá indo bem, cara. Eu nem pensei que eu ia chegar tão longe com o meu plano. <laughs> Caso não dê certo, pelo menos vamos ver até onde a gente consegue chegar sem outra facção notar a gente e ver se essa estratégia realmente é uma boa ou é furada, não sei. Vamos descobrir agora. Já foi mais 10 camadas, mano. Eu tô começando a acreditar que lá no fundo essa estratégia vai dar certo. Olá, mais uma camada. Eu vou evitar ir ali dentro das camadas porque pode ser que eles me vejam de dentro da base. Nossa, eu vi um cara lá em cima. Era sem armadura, mas será que era da facção deles? Eu não sei. Pera, olha lá. Ah, é a PKT. Ferrou. Deixa eu dar uma base aqui. Se ele achou, já era. Acabou. Pode ser que ele não me viu ainda. De qualquer forma, eu já saí de lá e agora não me resta nada a não sei esperar. Não adianta eu claimar o canhão, tentar invadir, porque não dá. Eles tiram os spawners lá com um clique e já era. E pior que eu não posso nem teleportar lá pra ver, porque é aí que eu vou estragar tudo de vez. Eu tenho que esperar aqui na base, dá mais um tempinho e daqui a pouco a gente vai lá olhar no que deu. Tá, não preciso mais tempinho. Acabaram de falar no global ali, ou seja, eu fui percebido. Já que é assim, que seja eu lucrar P4, então toma porrada. Fecha aqui, fecha aqui que esse cara é meu. Tá atrapado, na verdade não tá atrapado, né, porque eu não claimei o canhão, mas eu vou dropar ele. No mínimo isso, vai, recordação, toma porrada. Toma combo, toma porrada, tô vendo o cara ali na frente, tomara que ele não chame reforços, porque eu tô sozinho, isso, se trapa. Se trapa aí, vacilão. Não tanca, corre, não tanca, corre, não tanca, corre. Corre mesmo, corre mesmo. Ah, não claimaram o canhão. Nossa, ainda bem que ele correu. O outro cara claimou, e se ele me irritar agora eu tô lascado, porque aí eu que vou ser atrapado. Vai, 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 sai de combate! Sai de combate aí, vazei. Tá, foi isso. Infelizmente não foi dessa vez. Então vamos tentar a nossa sorte com outra coisa. Eu vou ativar o meu cashzinho do vídeo. E melhor, hoje é pra ter dois vídeos, porque ontem eu esqueci. 4k de cache pra conta. Vai dar pra comprar muito entretenimento. O que vai dar 3 caixas para mim. Quase 4, na primeira lançador. Tá, isso aí foi o aquecimento. Segunda caixa vem item lendário. Por favor, eu preciso ganhar o outro lançador lá o da Recompensa Suprema. Eu ainda não desisti e eu vou ganhar o quê? Parou do lado da Altar a Armadura. Armadura. Última caixinha de hoje. Essa vai vir algo de bom. Pra finalizar, com estilo. Não. Será que um eu vou vencer na vida? Eu tenho certeza que não. O que acha? Acabou, mas acho que eu ainda tenho meu kit semanal. Olha! Yeah. Realmente, já deu o tempo? Então temos aqui mais quatro caixinhas para abrir. Só que lembrando, essa não vale para recompensa suprema. É só pelo entretenimento mesmo, só para testar nossa sorte mesmo tentar ganhar algum item bacana. Mas não. Só veio ferramenta e armadura e cap. Mas cap eu também tenho bastante, então é, foi ruim. Péssimo. Sorta o sordade. Legal que agora nós temos um soldado pato, as ideias. Mas o pessoal tá começando a logar aqui na facção. Assim que tiver o um in5 Online, eu já posso botar os spawners pra gente farmar. É que hoje eu loguei mais cedo, mas enquanto isso, eu vou mostrar em cima da base porque a gente acabou as camadas. Pelo menos por enquanto, né? É. O cara me puxou para tirar uma print com ele. As ideia? Eu, não, eu que tô lagado. Tô tomando hit no ar. Morri. Nossa, morri muito. Morri muito. Cara, lagou bonito ali. E legal que eu morri aqui embaixo, mas meus itens não estão aqui. Eu morri lá embaixo, mas o cara me matou aqui em cima e pegou meus lançador que eu ganhei na caixa esqueci de guardar. Estacou ali com o que eu tinha no inventário e nem percebi. Ai que burro, dá zero pra ele. E bom, como eu tava falando, as camadas aqui estão prontas por agora, mas depois vai ter mais linha reta, mais pra cima. A gente nunca para de construir, e até bom que dá umas lagadas, que talvez eu consiga mostrar a base em corte para vocês. Olha só, olha só ali. Agora tá, tá meio feio, mas dá para vocês ver como que funciona as camadas. Minha internet tá uma bela de uma bosta. Nossa... Mas é isso, agora com a base bem protegida, já já bota os spawner lá pra gente farmar mais ainda e pegar o top 1 no ranking diário. Faleceu. Não sei se vocês perceberam, mas a PKT, ela tem aquela tagzinha magnata, deixa eu achar aqui ó. Essa tagzinha não é de Magnata Magnata, é de facção que mais formou no ranking diário. Que é justamente aquela novidade que eu tinha mostrado lá no início do vídeo. Mas é isso aí, pessoal. Eu vou finalizando o vídeo agora, só fracassei hoje. Caralho, vou desligar que eu tô com vontade de chorar, bicho. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aí e muito obrigado por assistir até o final. E valeu falando aí Tchau!